Alane chorou por ficar decepcionada e de coração partido por não ter ido para o VIP de Rodriguinho. Os dois conversaram após ele não escolher ela. Alane disse: "Eu tenho um carinho enorme por ti e fiquei chocada. Não estou te cobrando nada, mas assim." Rodriguinho disse: "Foi um grau de eliminação." Alane diz: "Tu tava muito na minha prioridade, eu estou de coração partido porque achei que era recíproco." Rodriguinho diz: "Você é sim, mas eu tava fazendo parte de um grupo em que perdi 6 pessoas ali. Como não vou colocar a Anne? Quero que entenda que não é nada contra você, você é uma das pessoas que eu mais brinco na casa. Você tá me fazendo me sentir mal, cara." E Alane disse: "Não quero que você se sinta mal, só estou falando que em 4 dias eu devolvi um carinho enorme por ti. Só estou triste porque quem eu vi que era uma das prioridades pra mim, eu não sou." Além disso, gente, a Lani, ela continuou seguindo a sua decepção com o Rodriguinho. E aí ele prometeu que vai colocar ela em seu próximo VIP. A Lani disse: "Eu entendo que agora o meu gostar na tua cabeça é diferente de mim." E Rodriguinho disse: "Você está exagerando." E ela disse: "Não estou. Eu não estou te cobrando e nem queria falar isso agora, porque quero que tu curta o teu momento." Ele disse: "Você está me deixando chateado. Eu queria colocar todo mundo. 5 pessoas ali são do meu time. Você identificou 2 pessoas que, independente de serem do time, eu tenho proximidade com elas." Alane disse: "Eu não quero que tu se sinta mal. E eu nunca mais vou fritar nada pra ti de manhã. Nunca mais na minha vida." Porém, por fim, ela acabou perdoando ele por não ter ido para o VIP e os dois se abraçaram. A Alane também não gostou, gente, que Rodriguinho escolheu Beatriz, que é próxima dele, para ficar na mira do líder. E aí ela disse: "Era visível que tu não votaria nela, porque ela foi a última pessoa que tu escolheu. Só tô falando que mexe com a cabeça da pessoa." Rodriguinho disse: "Mas não vai mexer, ela não é boa, mas não vai mexer." A Alane disse: "Mas essa é a tua percepção sobre ela." E ele disse: "Vamos fazer, você se sente bem?" E aí, Alane deixou claro que tinha um Juninho para Rodriguinho escolher. Porém, ele não disse mais nada. E aí, gente, o que é que vocês acharam disso? Deixa no comentário sua opinião e até o próximo vídeo. Tudo em Reality te trouxe mais uma notícia. Se você gostou, então já vai se inscrevendo, deixando seu like e ativando o sininho para receber todas as notícias e também comentando muito.